E atenção, linha revolucionária para cabelos lisos e alisados. É a evolução da famosa misturinha caseira de amido de milho. E promete muito mais alinhamento, liso perfeito e hidratação profunda. E tudo isso graças a dois novos componentes misteriosos. Depois de muitos estudos, a Muriel percebeu que faltavam dois ingredientes para a receita ficar perfeita, que é o extrato de bambu e os silicones solúveis. Silicones solúveis? Sim, são silicones que dissolvem na água, não impedindo a entrada e saída dos nutrientes nos fios, liberados para quem utiliza as técnicas no e low pull, dando condicionamento, sedosidade e harmonia. Para quem não sabe, o extrato de bambu tem alto poder de reter água nos fios, o que é ótimo porque evita o ressecamento e ajuda na regeneração também. A gente que faz química, alisamento, a gente acaba perdendo muitos nutrientes, o que faz o Bambuliss ser perfeito pra gente. Gente, a linha do Bambuliss, ela é composta pelo óleo capilar, o shampoo, a máscara, condicionador selante e o leave-in. Será esta uma linha concorrente de Alizena? Calma, gente, sem sensacionalismo. O que parece ser rivalidade entre duas linhas de cosméticos, nada mais é do que a melhora do que já era bom. E aí, vocês gostaram? Querem experimentar? O Bambuliss já está sendo vendido em farmácias, perfumarias, supermercados, lojas de cosméticos e lojas online de todo o Brasil. Se você já usou o Bambuliss, deixe seu comentário, dá um like no vídeo, se inscreva no canal da Nova Muriel e compartilhe o vídeo se você gostou. É isso, gente. Obrigada. Tchau, até a próxima.